E o sorteio mensal do mês de abril é de uma AK-47 Gold Arabesque, mais 5 facas Doppler, que totalizando dá mais de 45 mil reais em skin. E pra você participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. O link pra participar do sorteio tá aí na descrição. 2% não, tudo com 1,90%. Eu vou gastar 100 dólares no 1,91%. Vende ele. Não são muitas tentativas, mas dá pra dar bom. Dá. E deu good. Tá lá, velho. Toma. Tá lá. E essa faca em questão não está disponível. Essa daqui em questão. Aí dá pra nós pegar uma boa e freehand, que é bem legal, hein? No CS2 também tá linda. Tá linda. Deixa eu aceitar aqui a Desert. Não chegamos a gastar nem 100, pô. Na verdade, a gente gastou 24 dólares. 28 dólares. Por quê? Porque a gente trocou por uma faca um pouquinho mais barata. E o saldo voltou. Aí tá aqui, ó, 184 custa a faca, nós gastou 28 dólares. Aí, 1,91, velho. Vamos tentar pegar agora uma luva de 250, de 200 e pouco também? Vamos tentar pegar essa Caution aqui. 1,91. Bora, a gente tem uns 10 tiros. Difícil, mano, difícil em 10 tiros pagar de novo. 1. 2. 3. Agora eu vou jogar 10,55 como quem não quer nada. 3,25 dólares. Tá, a gente gastou 100 dólares. Pegamos uma faca de 184. Inclusive, aparentemente, ela acabou de chegar em meu inventário. Faquinha vale aqui R$1.000, velho. R$1.000. Pode. Tá pra não é pegar... Mano, se a gente perder mais 100 dólares, a gente ainda tá no lucro. Porque a gente depositou usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus. Em tese, a gente pode perder 40%, entre aspas, pra sair no 0x0. Obviamente que ninguém quer perder. Mas a gente pode, pra sair no 0x0 ali. Acho que eu vou nessa Turtle, mano. Até que vem, chat. Saulo, corre pra pegar a virada da VP. Será que a VP vira, man? Não sei se a VP vira, mas aqui eu peguei a luva. Ai! Caralho, foi muito perto! É o Beitas, né? É o Beitas, velho. Beitou de novo. Tá. Paulão, coloca 4,76 que tu pega com certeza. Mais uma. Vou mais uma. Calzinha do abalo esse aí, hein? É a cal do abalo, 4,76. Nunca vi dar certo. Mas o 5,12 dá, tá? Além do mod do Breninho aí na live. Vai, filho. Ué, tu quer que eu gaste dinheiro? Não. Tá aí, ó. Aí, ó. Não. Nossa, perdi 200 dólares, velho. Não, tá vendo? Que luvo, que tu é a cal mais torta do Brasil, mano. É mesmo, né? Aí o cara no chat falou, luva é verde, tem que botar o 4,2. Já deu a cal errada, tá querendo dar outra cal errada, Breno? Não, foi eu que dei essa cal aí, não. Ué, tu que falou? Ué, só li o comentário no chat. Ué. Meu Deus, olha o Breninho fazendo ripar, velho. E dá risada ainda, ó. E eu vou ver um bagulho aqui. Você um, dois, três. Ah, agora que tu percebeu? 78, velho. 74. Nossa. 90. Caralho, as últimas três foi good, mano. Calma. 1. 2. 3.
porra. Tá lá, porra. Fia, tá, mas tá lá, porra. Perdi dinheiro pra caralho. Tô... Ela não tá disponível, vamos pegar a Polygon. Ok. Então a gente já pegou... A gente tava com 3.800. Pegamos 183. E pegamos 230. A gente perdeu papo de 110 doll, velho. Papo de 110 doll, não é perdeu. E essa daqui não tá disponível. Então vamos pegar essa Scarlet Smash, então. Bonitinha também. Eu vou queimar 73 doll, tudo em 0,5%, velho. Se vier, deu good. Se não vier, eu tenho um plano. Se não vier, eu tenho um plano, velho. Ok, ok, ok. Tá chegando. 13, 11, 8, 6, 4, 2.05. Pegou a luva, pelo visto, guys. 1.600 conto, ok. Fé! Ah, sobrou 20.2, 4,20. Deixa eu ver se eu tivesse skipado mais um, se pode tinha pego, velho. Tão longe também. Peguei. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Deixa eu ver aqui, calculadora. 184 mais 228 mais 320, 732. Flipzinho aqui, interessante, velho. 6.5, 1.90, bora. A gente tem 10 tiros aqui. E, mano, pra gente ter $1,000, eu acho que é aproximadamente o valor que eu gastei usando o cupom sorte. Então a gente não deu nem azar, nem sorte. Se essa flip aqui ganhar, a gente vai ficar mais ou menos no a gente vai ficar no profit. E se a gente perder, a gente vai ficar mais ou menos no elas por elas, velho. Tá, e agora o último tiro, 6.63. Pronto, a gente gastou exatamente 1.000, exatamente 1.000. Gastamos $1,000. A gente depositou 3.400 hoje. $3.400. A gente já pegou, a gente tá no inventário aqui, mais ou menos 319. Ok, 319. A gente pegou hoje, a partir dessa luva. Vamos fazer um cálculo aqui pra ver como é que a gente tá na situação. 442 mais 653 mais 488 mais 248 mais 1037, 1603, 1847, 6.318, $1,248, mais o que tá aqui no inventário, que é 319. Isso dá um total de 1.567 e a gente ainda tem 2.800 de saldo. E a gente depositou 3.400. Aqui eu tô vendo um mundo grande pra gente chegar no profit, velho. A gente precisa pegar mais 1.900. A gente precisa retirar mais $1,900. E a gente tem 2.800 de saldo. Então hoje, nesse vídeo agora, a gente pegou essa desert. Eu não lembro se essa desert a gente pegou, se foi um pouco antes. Mas a desert a gente pegou agora há pouco. A Bowie de R$1.000, a luva e o canivete Falcon dente de tigre. Lembrando, se você quiser depositar no CSGONET, utilize o cupom SORTE, que ele dá os 40% de bônus. E o sorteio mensal do mês de abril é de uma AK-47 Gold Arabesque, mais 5 facas Doppler, que totalizando dá mais de R$45.000 em skin. E para você participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. O link para participar do sorteio tá aí na descrição. Se não fosse pelo CSGO, pelo cupom SORTE no CSGO.net, a gente já teria gastado papo de $2.000 e a gente ia ter 1.400 de saldo.